Pegamos aqui agora esse Honda Civic. Ele tem esse módulo, né? Para ter mais qualidade, o cliente vai colocar o processador e vai dividir mais com aquele Cosus, a Multimídia Pioneer. E ele vai instalar nas portas os Protec. E continuando no Civic aí. Dá uma olhada, pessoal, a bagunça dos fios aí. Queimou o fusível, dispositivo, eles pegaram e ligaram no pós-chave. Parou trava, alarme, o som. Toda vez que desligava a chave, resetava a memória. Então, o fusível lá da frente queimou, então corrigi essa instalação que ele fez em outro lugar. Porta-módulo. Quase no jeito, já deixa tudo pré-pronto, ó, positivo, negativo. Agora vamos pro carro.